used to dream being real right now, now, now. If it wasn't working, I'ma work it out, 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 yeah. Salve, galera, começando mais um vídeo aqui. E agora que eu vou fazer o sorteio. Tô na sala com o Júlio, fala aí. Salve, salve, galera. Vou fazer essa UPA aqui e essa AK aqui, ó. Quem vai participar são esses aqui, ó. Que eu falei, que só tinha comentado o vídeo. Esses aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Só 5 aqui, ó. Clique no botão abaixo para escolher um comentário aleatório. Aí já vou fazer agora. 3, 2, 1. Quem ganhou foi esse lançamentos filmes. Então, se tiver vendo esse vídeo, você vai estar bom. Você me adiciona no Discord. Lançamentos filmes. Você me adiciona no Discord e eu vou deixar o link do perfil do Jimmy, que é esse aqui, ó, abaixo. Vou deixar na descrição. Você vai copiar e colar. Eu já pensei em adicionar amigo, você vai colocar a tag. Aí no Discord é esse aqui, ó. Discord é FireHawk, hashtag 940. Vou deixar na descrição também. E falou.